Hoje eu vou falar uma coisa muito importante na fisiologia da mulher, que é o sangue. O sangue, né, ela é muito importante para a mulher e para os homens também, porque o sangue é uma forma de energia na medicina chinesa que nutre, né? Então, o sangue, ela nutre os tegmentos, né? O sangue nutre a pele, nutre a unha. Ela nutre os tendões, né? O sangue nutre o cabelo, o sangue nutre o endométrio, né? O sangue nutre o útero, né? E o sangue também nutre a mente, nutre o coração. Então, o sangue, ele é uma forma de energia muito importante dentro da medicina chinesa, né? Mas qual que é a relação do sangue com a mulher, né? Porque a mulher, ela menstrua todo mês, então ela perde o sangue todo mês, né? Então, consequentemente, a mulher tem uma tendência de evoluir para uma deficiência do sangue. É comum na medicina ocidental a gente entender que é uma anemia, né? Mas muitas vezes eu observo essa anemia que a medicina chinesa fala, na hemograma ela está normal. Só que ela não está tão normal, ela sempre está no limite inferior, né? Então os exames estão normais, mas estão sempre lá no limite, quase anemia. Mas anemia ou deficiência do sangue na medicina chinesa, e ela, muitos autores, muitos médicos famosos chineses, eles classificam que a mulher todas têm deficiência de sangue. Por isso é um hábito do povo chinês a mulher tonificar o sangue todo mês. Então é um hábito do povo chinês tomar sopas, comidas que melhoram o sangue, né, mensalmente, porque ela perde o sangue todo mês. Então, o que é deficiência de sangue? Então, deficiência de sangue é exatamente. A unha começa a enfraquecer, quebra com facilidade, né? A pele começa a ressecar, né? Queda de cabelos, né? Ou cabelos secos, cabelos quebradiços, né? Uma das causas de dificuldade para engravidar também é deficiência do sangue, né? Muitas vezes, só de melhorar o sangue, a mulher engravida, né? E deficiência de sangue, ela também pode ressecar os tendões, né? Então, os tendinites, né? Rompimento de tendões está ligado com deficiência de sangue, né? Deficiência de sangue pode causar câimbras, né? Então, câimbras pode ser por deficiência de sangue, né? E deficiência de sangue ao nível mental, ela pode causar ansiedades, pode causar sustos e medos. Então, o sangue, ele é muito importante na mulher, porque a mulher tem tendência de perder o sangue pela menstruação, então a mulher tem tendência de ter essa deficiência. Então, a medicina chinesa, o hábito do povo chinês é tonificar o sangue da mulher todo mês, tá? Seja através de alimentação ou das ervas, né? Então, essa relação do sangue na medicina chinesa, enquanto que o homem, como não menstrua, o homem não tem esse problema. E na verdade, o homem tem o oposto, né? Porque hoje está muito na moda o exame de ferritina, né? E os homens estão com aumento de ferritina, né? Por que que tem aumento de ferritina? Porque o ferro no homem não se perde em nenhum lugar, né? O homem não menstrua e não excreta o ferro, então o ferro vai se acumulando. E principalmente se o homem come muita carne vermelha, ele vai acabar tendo excesso de ferro. Por isso que hoje vê muito excesso de ferritina nos homens, né? E então o homem tem esse excesso, né? E o que se faz nesse caso é sangria, né? É tirar o sangue para diminuir a ferritina ou melhorar a dieta, quer dizer, diminuir as carnes vermelhas,
né, para não aumentar tanto a sua ferritina. Tá bom. No caso da mulher, doutor, como tonificar o sangue com a alimentação? É, antigamente se comia muito fígado, né? Então, o fígado é uma fonte de ferro, né? As verduras escuras têm muito ferro, né? Couve, brócolis têm muito ferro. Os chineses, eles têm hábito de usar panela de ferro. Acredita que essa panela de ferro acaba cedendo um pouco de ferro nos alimentos, né? Carne vermelha também é uma fonte de ferro, né? Apenas a carne vermelha tem mais gordura, então não deve comer muito, né? E os grãos, né? Grãos escuros também ajudam um pouquinho nesse sentido, né? Então, o feijão, o gergelim preto, tudo isso ajuda, né, tonificar o rim, que acaba melhorando o sangue de certa maneira. Atividades físicas e, sobretudo, atividades como tai chi, qigong, isso ajuda a tonificar o sangue também? Não, não. Essas atividades, eles ajudam a circular o sangue, né? Se você tem sangue parado, ele ajuda a circular, mas não ajuda a aumentar o sangue, né? Não aumenta. E claro, nós falamos que o sangue é produzido no baço pâncreas, né? É armazenado no fígado, mas quem produz é o baço pâncreas. E o baço pâncreas justamente está ligado com a alimentação. Então, na verdade, muitas vezes está ligado com erro de alimentação também, né? E existem casos que comentamos sobre as cólicas, né? Que está ligado com a estagnação do fígado. A estagnação do fígado, ela vai gerar o calor, gerar o fogo do fígado, que faz com que as mulheres tenham hemorragias. Então, as hemorragias menstruais, pelo calor do fígado, pelo fogo do fígado, vão gerar aumento do fluxo menstrual e, consequentemente, anemia nas mulheres. Então, o sangue sempre é muito importante para as mulheres, né, pela medicina chinesa. O tratamento, então, basicamente é a alimentação. Sim. Nenhum tipo de exercício físico. Não, no exercício físico não resolveria.